Você bem, você também. Tem dito que mudar a recomendação para apurar se esse time do alívio, porque você mudou. Encontre ele para os problemas reais. Viaje na cauda, amigo. Não apenas os sintomas. Antigo mental para ver os sentidos mais importantes. Mude para apurar se esse time do alívio. Repara as áreas sensíveis do dente, bloqueia os canais abertos e chegou aos nervos para limpar os danos da sensibilidade. Eu uso. Eu mesmo. Cuida que se sente de plano. Repara áreas sensíveis dos dentes e envia instantaneamente a sensibilidade. Eu recomendo. O GAT é uma recomendação e recomendação dos dentistas. Como é que a gente vai comprar um paralama no meio do setor? Eu não vou ficar em coisa de colocar o paralama, eu achei que ia ser fácil. Eu tenho uma missão. É certeza que a gente tá no lugar certo? Eu tô no meio de convenir pelo rato. Ai, meu Deus, eu vou ver agora. Anda logo. Eu não vou aqui me falhar com meu pai. Mestres da instalação. Novos episódios. Todos sábados, às 10 da noite. Tudo disponível. Nossas aventuras nas margens vão nos levar a buscas históricas que vão nos sugerir.